Bora fazer o bike check da Rup. Quadro Rup, banquinho DDK, pneu Maxxis, não vai dar pra ver muito. Maxxis. Não é o Hookworm, mas é o Maxxis de mountain bike. Disco 160, não, 280. Guidon, eu acho que é o voador Kalim. Manete MT200. Luvinha, eu que inventei. Suspensão Fox. Pé de vela estragado, não é nem integrado, não. Aro, não sei.